E aí eu quero te perguntar um negócio, Rob. Você citou a Sanepar. O que você acha de Sanepar? Eu sou curitibano né? e conheço bem a Sanepar. A Sanepar é uma empresa bem ajeitadinha, bem organizadinha, balanços bacanas, estrutura de capital super top. Você pega a escadinha de lucro dela, faz isso daqui, não é assim, é uma explosão. Mas é gradativamente, ano após ano, vem crescendo o lucro, a receita, fluxo de caixa e tal. Tem anos que ela paga bons dividendos, tem anos que ela tem que fazer investimentos pesados, porque a gente está falando de infraestrutura de saneamento. Mas você olha o longo prazo, é uma empresa muito boa. Só que tem alguns problemas e cair nisso que você falou. Eu tenho 31 anos, já passei por vários tipos de governo no estado do Paraná. O governo que não, a Sanepar vai ser uma empresa para dar lucro, e se a gente precisar fazer certas coisas para ajudar a população carente, é o mínimo possível de intromissão aqui na, Petro... na, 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 Sanepar. na Sanepar. E tem outros que fala é congelar tarifa é subsídio para a torta direito não sei o que lá e a empresa daí não e faz investimento assim assado sem pensar muito se aquilo realmente faz sentido para a empresa ou se é só questão política para agradar ali a galera que votou nele então, eu já vi dos dois lados acontecer quando aconteceu isso daqui ah, as ações da Cenepar derreteram óbvio né empresa consumindo caixa se endividando e mais subsídio e não sei o que lá beleza agora nos últimos tempos que o governo do Paraná nos últimos anos aí engatou uma série de governos mais. Não, vamos deixar a Copel, vamos deixar a Sanepar, deixa eles terem lucro que com o lucro a gente consegue fazer novos investimentos e manter a competitividade. E com isso a gente consegue fazer reduções na tarifa, né? é um pensamento um pouco distinto. A Cerveja a Sanepar que aconteceu nos últimos tempos, a própria Copel que aconteceu nos últimos tempos. Eu gosto da Sanepar. Eu gosto, conheço ela bem. Ela é uma empresa bem respeitada pelos paranaenses porque ela entrega um bom serviço, cara. E ela não tem problemas de pô, cobranças esdrúxulas, absurdas. Eu nunca vi a galera falar que é impossível pagar a conta de água da Sanepar. E sempre que você está passando, ou viajando, ou passando pela sua cidade, você vê várias obras da Sanepar melhorando a infraestrutura de saneamento, as plaquinhas da Sanepar na cidade. Então o paranaense olha e fala, pô, legal. E eu sempre vendo... E comparando com os balanços, eu falo, legal, é bacana, né? Quando você vê de frente o que a empresa está fazendo e compara com os balanços e vê que está dando resultado para o investidor também. né? Não adianta a empresa fazer bonito lá e só e dar não, prejuízo. Não, né? eu, gosto, eu gosto da Sanepar. Você acha que hoje para um iniciante vale a pena investir em Sanepar, Robby? Gosto de Sanepar, se você quiser investir, não tem problema. Inclusive, é uma das empresas que eu sempre falo para os alunos e tal, dá uma olhada se você gosta disso daqui. Agora, não bota tudo, tá? Não bota tudo em nenhuma empresa. Pode ser a VEG, pode ser a Itaúza, não importa, pode ser a Apple. Você deu o exemplo agora há um pouco da Ilbiob. Ó, a Irb, resultados maravilhosos. Então vamos botar ali 80% do patrimônio, é tão boa assim, não tem que dar errado. E de repente você descobre um esqueleto atrás do armário que deu errado. Exatamente. E olha, eu vou te falar uma coisa. Isso é uma obrigação sua, ok? E o que você colocou na sua carteira, investiu, comprou, isso é uma obrigação sua. Estude. Por quê? Você vai, às vezes, lá, ouve o. O, o influenciador falar da Via Varejo, ou, ou, sei lá, Cogna, e você vai e compra exatamente empresas que estão em momentos delicados, né? Que estão ali tomando pancada. Então, veja e não culpe as pessoas, a obrigação seja autorresponsável.